It's you! Hi, students! How are you? Yes, it's me, Teacher Jessica. Do you remember Teacher Jessica? Students, how are you today? How are you today? You. Are you happy? Repeat. Teacher, I am happy. I am happy. Great! Students, lembram onde foi que a gente parou quando a gente estava estudando nas nossas aulas de inglês lá na escola? Vocês lembram que a gente estudava inglês com a Teacher Jessica? Me? Pois é, a gente vai ter que continuar as nossas aulas, só que agora vocês na casa de vocês e eu aqui na minha. Até a gente poder voltar para a nossa escola, ok? Então, how are you today? Vocês lembram quando a teacher ensinou para vocês? How are you today? Como é que vocês diziam para a teacher? I'm happy, teacher. Remember? So, vamos continuar as nossas atividades lá do nosso book. A teacher vai pedir para vocês pegarem o book de vocês lá na page 12, tá bom? Na page 12, para a gente continuar. A gente tinha iniciado o estudo do body. Remember? O body, o nosso corpo. Yes. E como dizer as partes do nosso corpo in English? A teacher colocou na lousa para vocês verem as partes do nosso body. Vamos tentar lembrar algumas que a teacher falou para vocês? Ok. So, vocês vão colocar, tá, o dedinho de vocês no lugar que a teacher vai colocar e vão repetir a palavra. Let's go. Head. Head. Shoulder. Look. Shoulders. Pointed. Head. Shoulders. Arm. Arm. Hand. Hand. Vamos recapitular então? Vamos aprender esses quatro partes do body que a teacher falou? Head. Shoulders. Arm. O nosso bracinho. Arm. Hand. A nossa mãozinha. A teacher tem aqui uma figura e eu vou tentar mostrar para vocês outros partes, tá, do nosso body. Outras partes. Let's go. Olha só o que a teacher trouxe para vocês verem. Um boy. Remember? It's a boy. Um garoto. Deixa a teacher chegar mais perto. Vamos tentar dizer as partes desse boy in English. Let's go. Head. A cabeça. Repeat, students. Head. Head. Aí bem aqui tem os ombrinhos dele, não é? Repeat. Shoulders. Shoulders. Depois vem o bracinho dele, olha. Arm. Fecha a boquinha no final, tá? Arm. E nas pontinhas dos bracinhos dele, dos arms, nós temos hands. Hands. Se a gente descer um pouquinho mais no corpo do boy, temos mais partes do corpo, não é? Mais human body. Vamos lá. O joelho dele, tá? Os joelhinhos. Knees. Repeat. Knees. E no final temos o pezinho dele, que é foot. Foot. Nossa, teacher, foi tantas palavras, já esqueci. Vamos lembrar de novo? Head. Shoulders. Arm. Hand. Knees. Foot. Ok? Então,
A teacher vai ensinar para vocês a cantar uma musiquinha, tá? Que eu aposto que vocês já conhecem, só que vocês vão aprender a cantar ela agora in English, em inglês, tá bom? Vamos com a teacher, mas quando vocês aprenderem, vocês têm que cantar quando a gente voltar para mim, tá bom? Combinado? That's right. Vocês já ouviram aquela musiquinha? Cabeça, ombro, joelho e pé, joelho e pé. Yes, teacher! I know! Pois é, eu vou ensinar vocês a cantar ela em inglês. Então eu vou colocar a musiquinha e vocês vão tentar aprender ela comigo, tá bom? Vamos lá, let's go! Shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Eyes, ears, mouth, nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. One more time. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes, and ears, and mouth, and nose, head, shoulders, knees and toes, knees and toes. E aí? Se você for aprender ela, você vai ter que voltar um pouquinho o vídeo para você conseguir cantar ela todinha, tá? Mas a teacher vai te ensinar a segunda parte da música, que tem outras partes do corpo, ok? Pay attention. Eyes, ears, mouth, and nose. Again, eyes, ears, mouth, and nose. Então vamos cantar mais uma vez, just one more time. Cantando com a teacher. Let's go. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. One more time. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Agora que vocês aprenderam a cantar a musiquinha, pode dançar ela várias vezes aí na sua casa pra você, quando voltar pra escola, ensinar a teacher, tá? Um beijo, meus amores, e fiquem com Deus. Goodbye!